Chegamos agora a uma aula muito especial, uma aula muito interessante com muitas questões. Vamos falar sobre médias. E aí, o nosso amiguinho aí de lado, o que é que ele tem a dizer sobre nossa aula? Muito interessante, né, gente? Então vamos começar. Então vamos lá, gente. O que é a média aritmética simples? Considera um conjunto N de valores que vai do primeiro até o último, onde a gente chama de xn, alguns chamam de enésimo valor. A média aritmética simples é o valor MA que se repetiria N vezes, que deveria ter uma soma igual à soma dos números dados. Ou seja, MA N vezes deveria ser a soma dos valores. N vezes MA é a soma dos valores. Então, tirando a média, esse N passa dividindo de uma forma mais simples. A média aritmética simples é somar tudo e dividir pela quantidade de termos. Vamos ver isso no exercício. Suponha oito meninos que possuem as seguintes idades: 13, 16, 15, 17, 13, 16, 15, 15. A média aritmética simples, soma tudo, divide por 8. Ou seja, ao achar a média de 15 anos, significaria dizer que eu teria oito meninos de 15 anos em média. Muito bem, Carlos. O que seria a média aritmética ponderada? A média aritmética ponderada, que é um tipo de média aritmética, são valores que se repetem P1 vezes, P duas vezes até P enésimas vezes. A gente chama geralmente isso de peso. Então, galera, para achar a média ponderada, o que é que a gente faz? Cada medida a gente multiplica pelo número de vezes que ela repete e eu vou somando. E embaixo fica a soma de todos os pesos. Fica mais fácil você compreender através de um exemplo. Suponha que as cinco avaliações de uma escola tem pesos respectivamente 2, 2, 3, 1 e 1. Ou seja, a primeira avaliação tem sua nota repetida duas vezes. A segunda avaliação, duas vezes. A terceira avaliação, três vezes. A quarta avaliação, uma vez. E a quinta avaliação, uma vez. Ou seja, a terceira avaliação ela influencia mais, porque repete mais vezes a nota dela. Então, a primeira avaliação, 9, repetiu duas vezes. A segunda, 7, repetiu duas vezes. A terceira, 3, repetiu três vezes. A quarta, 8, repetiu uma vez. E a quinta, 7, repetiu uma vez. Vamos fazer a média aritmética, ó. Primeira nota multiplicou duas vezes. A outra, duas vezes. A terceira, três vezes, que o peso é 3. A quarta, uma vez. E a quinta, uma vez. Embaixo são as 9 avaliações, né? Aliás, 9 pesos, ou seja, a soma de todos os pesos dela, que é 9. 18 em cima, 7 vezes 2 é 14, 9, 8 e 7. A média ponderada foi 6,22. Eu uso média ponderada quando tem repetição de valores influenciando na média, ok? Carlos, e média geométrica? Assim como a média aritmética era um número que, somado n vezes, dava a soma dos valores, na média geométrica, é um número que somado, multiplicado n vezes, é a multiplicação dos valores. Ou seja, a média geométrica multiplicada n vezes é a multiplicação dos valores. A média geométrica multiplicada n vezes, gente, é g elevado a n, que vai ser igual à multiplicação de x1 até xn. Como isso aqui é elevado a n, passa como raiz enésima. Carlos, onde é que danado eu uso média geométrica? Questões envolvendo matemática financeira. Então, um exemplo aí, ó. No primeiro trimestre de um ano, as ações da empresa foram respectivamente, ou seja, aumentaram 5% ao mês no primeiro ano, no primeiro mês do trimestre, no segundo mês aumentou 10% e no terceiro mês teve uma queda, caiu 8%. Qual a taxa média? Você não pode fazer a soma das médias e dividir por 3, porque nós temos incidência de porcentagens uma sobre a outra. Lembra da porcentagem, na aula de porcentagem que você multiplicava? Ah, Carlos, lembro. No primeiro mês, gente, no mundo das porcentagens, quando eu digo que aumentou 5%, eu não escrevo 5%, eu escrevo 105%. No segundo mês, 110%, aumentou 10%. E no terceiro mês, diminuiu 8%, 92%. A média geométrica, como são 3, é a raiz cúbica de 105%, 110% e 92%. 105%, 105 sobre 100, 1,05. 110%, 110 sobre 100, 1,10. 92%, 92 sobre 100, 0,92. Multiplicou tudo? 1,0626. Na calculadora, fazendo a raiz cúbica, o Enem teria que dar essa informação a você.
eu encontro aproximadamente 1,0204. Quer transformar em porcentagem? Multiplica por 100%. 102,04. Se o mundo da porcentagem começa com 100%, ficou 102,04, então a ação valorizou aproximadamente 2,04%. Se ligue. Média geométrica, questões envolvendo porcentagens, matemática financeira. E a média harmônica, Carlão, é o seguinte. É um valor que o inverso dele, n vezes, é a soma dos inversos de todos os valores. Ou seja, 1 sobre a média harmônica n vezes, ficou n sobre h, é igual à soma dos inversos de todas as medidas. Bom, invertendo o primeiro membro e o segundo membro, h sobre n vai ser o inverso da soma dos inversos. Passo n para o outro lado. A média harmônica é número de valores divididos pelo inverso do primeiro mais o inverso do segundo até o inverso do outro. Mas, Carlos, em que contexto eu uso a média harmônica? A escolha pelo uso da média harmônica para a representação da média de um conjunto de valores está ligada a situações que envolvem grandezas e inversamentos proporcionais. Por exemplo, a velocidade média tem um comportamento inverso com o tempo, assim como a vazão, entre outras aplicações na física e na química. Eu vou trazer um exemplo que a gente já fez em frações, só que agora a gente vai usar a ideia da média harmônica. Para encher um tanque, uma torneira leva 6 horas. E para encher esse mesmo tanque, outra torneira leva 3 horas. Caso as duas torneiras fossem abertas ao mesmo tempo, quanto tempo elas levariam para encher o tanque? Galera, preste atenção. Vazão e tempo são grandezas inversamente proporcionais. Ou seja, a torneira que leva só 3 horas foi mais rápida. É mais rápida, tem maior vazão. Menor será o tempo que ela leva lá para encher o tanque. Deste modo, eu posso usar a ideia da média harmônica, porque a grandeza tempo tem um comportamento inverso com a vazão. Então vamos resolver essa questão usando a fórmula da média harmônica, mas ela pode ser resolvida lá por frações também. As duas medidas são 6 horas a primeira torneira e 3 horas a segunda. Ou seja, a média harmônica será n dividido pelo inverso da primeira mais o inverso da segunda até o inverso da outra. Como só são dois valores, n é 2, 1 sobre 6 que é a primeira medida mais 1 sobre 3 que é a outra. Tira o mínimo aqui que é 6. 6 por 6 é 1 vezes 1 dá 1. 6 por 3 é 2 vezes 1 é 2. Então, 2 dividido por 3 sextos. Conserva o numerador, multiplica pelo inverso. 4 horas. Calma, este é o tempo médio para cada torneira. Como são duas e a média é igual, eu divido por 2. Então, é 2 horas é o tempo para encher o tanque. Se fossem 3 torneiras, gente, o valor que eu achei na média harmônica, eu teria que dividir por 3. Tá bom? Então, uma aplicação de média harmônica dentro desse contexto. Tá? E observações complementares, um pouco mais avançadas. Pode-se mostrar para um determinado conjunto de valores uma tal de desigualdade das médias. O que é que ela afirma? A média aritmética é sempre maior ou igual à média geométrica. Que a média geométrica é maior ou igual à média harmônica. Faça as médias aritmética, geométrica e harmônica para 6, 3 e 2 e verifique isso, fica como título de exercício, tá? E uma outra observação é que quando eu tenho apenas dois números positivos, x1 e x2, pode-se mostrar que a média geométrica é igual à raiz quadrada da média harmônica vezes a média aritmética simples. Verifique para os valores 4 e 2. Calcula a geométrica, calcula a harmônica, calcula a aritmética simples e veja se essa fórmula é verdadeira, ok? Carlos? Que massa! E aí, meu amigo, você tá animado, né? Tá assustado? Fique não. Arroche exercício agora. Vamos à nossa primeira questão, depois de 9 minutos dessa teoria, para falar agora sobre uma questão do Enem. Você tá animado? Eu tô. Brasil e França têm relações comerciais há mais de 200 anos. Enquanto a França é a quinta nação mais rica do planeta, o Brasil é a décima. E ambas se destacam na economia mundial. No entanto, devido a uma série de restrições, o comércio entre esses dois países ainda não é adequadamente explorado, como mostra a tabela seguinte, que se refere ao período de 2003 a 2007. É uma tabela em que mostra investimentos ano a ano do Brasil na França e a França no Brasil. Por exemplo, para o ano de 2003, o Brasil investiu 367 na França, milhões de dólares, e a França investiu bem mais, 825 milhões de dólares no Brasil. Os dados na tabela mostram que no período considerado,
os valores médios dos investimentos da França no Brasil, como a gente viu em 2003, foram maiores que do Brasil na França. De quanto? Aí eu vou fazer as contas. Primeiramente, a média dos investimentos da França no Brasil. Média aritmética simples. Somar os valores e dividir por 5. Fiz isso, gente, e encontrei 945,20 milhões de dólares. Investimento da França no Brasil. E agora vamos fazer Brasil na França. Somo os 5 valores e divido por 5. Feito isso, encontro 379,40 milhões. A questão quer saber quanto a mais a França investiu no Brasil em relação ao Brasil na França. Fiz a diferença? 565,8 milhões de dólares. Olhando para as alternativas, é a letra D. O investimento na França do Brasil foram maiores que o Brasil na França, superior a 500 milhões, mas inferior a 600 milhões. Você viu a ruma de conta que você tem que fazer nessa questão? Isso lembra muito a nossa aula 1, né? Pois é. Questão número 2, questão muito especial. Muitos alunos não sabem fazer questões desse tipo. E eu vou mostrar para você uma maneira bem legal de resolver sempre questões desse tipo. Que tipo? Alguma alteração levando de uma situação inicial para uma situação final. Observe. Na revisão de prova de uma turma de 15 alunos, apenas uma nota foi alterada, passando a ser 8,5. Então, uma das notas foi alterada, eu não sei quanto era, e passou a ser 8,5. Considerando que a média da turma aumentou em 0,1, qual era a nota antes da revisão? Então, quando você alterou uma das notas de um valor que você não sabe para 8,5, a média na nova situação ficou 0,1 maior. Então, como é que eu faço essa questão, gente? Situação inicial, situação final. Situação inicial, eu vou chamar as 15 notas de X1 até X15 e vou calcular a média delas. A média delas é a soma de todas as notas dividido por 15. Passo 15 multiplicando. Ou seja, a soma das 15 notas é 15 vezes a média inicial. Guarde essa afirmação. Escreva aí no seu caderno. Pause o vídeo. Vamos à situação final. O que é que acontece na situação final? Suponhamos que a nota do 15º aluno, porque uma delas foi alterada, estou considerando que é a 15ª, mas poderia ser outra, foi alterada de X15 para 8,5. O que é que aconteceu, segundo a questão? A nova média, que eu vou chamar de M2, passa a ser 0,1 a mais que a anterior. Ou seja, a nova média é M1 mais 0,1. Substituindo M2 por M1 mais 0,1, de modo que a soma das 15 notas, substituindo a 15ª por 8,5 dividido por 15. Esse 15, gente, vai multiplicar os dois, viu? Propriedade distributiva. 15 multiplica M1 e 15 multiplica 0,1. Isso aqui dá 1,5. E a soma delas, X1 mais X14 até 8,5. Escreva a equação 2. Vou reproduzi-las na sequência. A expressão 1 é essa, a expressão 2 é essa. Me diga uma coisa. Eu posso substituir 15M1 na primeira na segunda. Ó. No lugar de 15M1 aqui na segunda, gente, eu vou botar a soma de X1 até X15. Coloquei. Ó. Por que é que isso é importante, gente? Porque eu vejo que eu consigo cortar de X1 até X14 no lado esquerdo com o lado direito. Quando eu corto de X1 até X14 aqui e eu corto de X1 até X14 aqui, eu fico que X15 mais 1,5 é 8,5. Passo 1,5 para o outro lado. Essa é a 15ª nota antes da revisão. Letra B de bola. Perfeito? Questão número 3 é a mesma linha da questão 2, só que ela é um pouquinho mais perniciosa. Eu gostaria que você agora pegasse aí papel e lápis, se você tivesse em papel e lápis, e vá pausando o vídeo. A média das idades dos 6 jogadores titulares de um time de vôlei é 27 anos. E a média das idades dos 6 jogadores reservas é 24 anos. Devido a uma contusão, veja que algo aconteceu, um dos jogadores titulares foi afastado da equipe. Com isso, um dos reservas assumiu seu lugar no time titular, ficando a equipe com apenas 5 reservas. Então, gente, o número de reservas agora é só 5, porque um dos reservas foi para a equipe titular. Com essa substituição, a média das idades dos titulares, que era de 27 anos, caiu para 26. E a dos reservas, que era 24, aumentou para 24,8. Ele quer saber qual é a idade do jogador que foi afastado por contusão. Vamos usar a mesma estratégia da questão anterior. Na situação inicial, os titulares vão ser de T1 até T6 e a média 27. Somei os 6, dividi por 6, deu 27. Passo 6 multiplicando Carlos, 1,62. Ou seja, a soma das 6 idades dos titulares dá 1,62, equação 1, anote aí. Os reservas, por sua vez, os 6 reservas, têm média 24.
A soma dos 6 reservas dividido por 6 dá 24. Passo 6 multiplicando, 144. Informação na situação inicial, soma dos titulares 162, soma dos reservas 144. Vamos à situação final agora? O que é que acontece na situação final? Eu tiro um dos titulares e boto reserva. Então, os titulares agora vai de T1 até R6 e a média é 26. T1 mais T2 até mais R6 dividido por 6 dá 26. Passo 6 multiplicando. A soma de T1 até R6 dá 156. Anote isso. E para os reservas só ficaram 5, hein? De R1 a R5 e a média é 24,8. Então, de R1 até R5 dividido por 5 é 24,8. Passo 5 multiplicando, 124. Guardou a equação 4? Pronto. Com as quatro equações que você já tem anotadas aí, vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer, gente, é achar a idade do jogador reserva R6. É possível. Sabe por quê? Porque na equação 2 eu tenho a soma de R1 até R6. E na equação 4 eu tenho de R1 até R5. Quando eu subtraio as duas equações, eu vou cortar de R1 até R5. Ficou só R6 aqui do lado esquerdo e aqui a diferença deles é 20. Descobri a idade do jogador reserva. 20 anos. E agora, gente, com essa descoberta, eu vou conseguir descobrir a idade do titular que se contundiu. A gente sabe na equação 1 que a soma dos titulares é 162. E na equação 3, a soma dos titulares com reserva que você achou a idade dá 156. Se você proceder do mesmo modo, subtraindo 1 de 3, você vai cortar de T1 até T5 e vai ficar aqui T6 menos R6. Ora, 162 menos 156 é 6. Mas quem é R6 que eu acabei de encontrar? 20. Caramba, passa para o outro lado. Descobri a idade do titular que se contundiu, que é o que ele quer na questão. Letra A. Carlos, que questão massa, hein, Carlos? Carlos, vamos agora pegar uma questão do Enem, já que o nosso curso é para o Enem. Questão 4. No quadro estão representadas as quantidades de certos tipos de vinhos vendidos durante um ano e o lucro por unidade vendida de cada um desses tipos. Para repor seu estoque, o proprietário escolherá apenas os tipos de vinho em que o lucro total com sua venda foi maior que a média entre os lucros obtidos com a venda de todos os tipos. Daí o tipo de vinho, vamos pegar o tipo de vinho 1, foram vendidas 120 unidades a R$ 6,00, até o vinho 6, que foi vendida 90 unidades a R$ 12,00 cada unidade. Conforme condições estabelecidas, os tipos de vinhos escolhidos serão. A primeira coisa a fazer, gente, é calcular o lucro total para cada vinho. O primeiro vinho foram 120 unidades a R$ 6,00 por unidade. Multiplicando, eu tenho um lucro total para o primeiro vinho de 720. E eu fiz isso para todos eles, tá bom? Agora vem o grande detalhe. Você lembra o que a questão quer? A questão quer saber quais foram os vinhos em que o lucro total deles é maior que o lucro médio dos 6. Ora, a primeira coisa que eu vou fazer é o lucro médio. É somar os 6 e dividir por 6. Quando eu faço isso, de 720 até 1080, dividindo por 6, dá 733,33. Desses 6, eu já marquei quais foram os 2 em que o lucro deu maior que o lucro médio. Os vinhos 4 e 6. Tá aí, questão do Enem sobre médias, bem interessante. Letra B de bola. Exercício número 5. Vamos trabalhar agora sobre média aritmética ponderada. Em 1998, surgiu o primeiro projeto de um carro bicombustível, movido a álcool, gasolina ou até mesmo uma mistura dos dois combustíveis. A ideia não foi à frente na época porque as pessoas gostavam muito do carro a gasolina. Só que a partir de 2003, o governo definiu que os usuários de bicombustível pagariam menos imposto, tendo os mesmos incentivos dos veículos a álcool. Isso estimulou o projeto e hoje quase a totalidade dos carros são total flex, ou seja, saem da fábrica com o sistema bicombustível. Agora é hora da resposta do consumidor aos veículos inteligentes, pois ainda há controvérsias sobre o desempenho desses carros. Um carro total flex foi abastecido com 30 litros de álcool e 10 litros de gasolina, num posto onde o preço do litro do álcool é R$ 3,00 e o litro da gasolina é R$ 4,40. Qual é o preço médio da mistura? Carlos, por que a questão é de média aritmética? Porque eu tenho quantidades diferentes para os preços. Então, para a gasolina, eu tenho 10 litros a R$ 4,40 e
para o álcool, 30 litros a R$ 3. Eu não posso fazer a média dos preços somando e dividindo por 2, porque as quantidades são diferentes. Então, gente, o preço médio da mistura gasolina-álcool será uma média aritmética ponderada dos preços dos combustíveis, sendo influenciado pelos pesos, pelas quantidades. Como é que a gente faz a média ponderada? Preço da gasolina vezes a quantidade, que é o preço. Preço do álcool vezes a quantidade, que é 30, dividido pela soma dos pesos, que é a quantidade total de litros, 10 mais 30. Eu encontrei 3,35. Respira um pouco e anote aí. Quando eu só tenho duas variáveis, a média sempre fica mais perto da que tem o maior peso, a maior quantidade. Diga de novo, cara. Quando eu tenho só duas variáveis, a média sempre fica mais perto da quantidade, do valor que tem a maior quantidade. Explicando de uma forma mais simples. O álcool é R$ 3 e são 30 litros. A gasolina é 4,40 e é 10 litros. Quem tem mais? O álcool. Então o preço final fica para mais perto dele. 3,35 é mais perto de 3 do que de 4,40. Por quê? Porque tem mais. 3,35 letra E. Observe que eu vou ter a mesma ideia na questão 6 em relação a 5, onde as predas brancas seria o álcool e as pedras pretas seriam a gasolina. Vamos ver a semelhança com a questão anterior. Um pátio de grandes dimensões vai ser revestido por pastilhas quadradas brancas e pretas, segundo o padrão representado a seguir, que vai ser repetido em toda a extensão do pátio. Então você está vendo que as pedras brancas têm muito mais que as pretas. As pedras brancas seriam o álcool e as pedras pretas seriam a gasolina. Quantas pedras brancas tem, gente? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 10 vezes. 160 brancas. E as pretas? 1, 2, 3, 4. Em 10 linhas, 40. Tenho 160 brancas e 40 pretas. As pastilhas de cor branca custam R$ 16 por metro quadrado e as de cor preta, R$ 20 por metro quadrado. O custo por metro quadrado do revestimento é. Vamos imaginar que cada pedrinha daquela é 1 metro quadrado. Eu posso fazer isso. Galera, quem tem mais, branco ou preto? Branco. Então o valor final está mais perto de 16 ou de 20? Parabéns. De 16. Portanto, sendo 160 brancas a 16 e 40 pretas a 20, vamos fazer a média aritmética ponderada, onde as quantidades são os pesos. Então, bora. 16, que é o preço, vezes a quantidade, que é 160. Mais R$ 20 da pedra preta vezes a quantidade que é 40, dividido pela soma das quantidades que é 200. Feito isso aí, gente, eu encontro 16,80. Esse é a média ponderada. Me diga uma coisa, por que é que ela é mais perto da branca? Porque a branca está em maior quantidade. 16,80 está mais perto de 16 do que de 20. Portanto, letra B de bola. Ok? Vamos então à questão número 7. O edifício Duque de Caxias é um prédio comercial de 4 andares, com 5 escritórios em cada andar. Então, observe que são 20, né? 20 escritórios. Sabe-se que nem todos os contratos de locação desse escritório têm o mesmo tempo de vigência, ou seja, uns têm mais tempo de vigência do que outros, conforme é apresentado na tabela a seguir. 4 escritórios têm 12 meses. 5 escritórios têm 24 meses o tempo de contrato. 8 escritórios têm 36 meses. E 3 escritórios, totalizando 20, têm 48 meses. Com base nessa tabela, o tempo médio de vigência em meses desses contratos é. Por que é média ponderada? Porque o tempo de contrato são diferentes. Então, para a gente fazer a questão, a gente sempre tem que pensar assim, gente. Contrato 1. Tem 4 contratos com 12 meses. O contrato 2, 5 contratos com 24 meses. O contrato 3, 8 contratos com 36 meses. E o contrato 4, 3 contratos com 48 meses. O tempo médio de vigência é a média ponderada dos tempos, tomando o número de contratos como peso. Por quê? As quantidades funcionam como peso. Para cada tempo, eu tenho quantidades diferentes. Elas são os pesos.
assim como os litros era da gasolina e álcool, números de pedras brancas e pretas para a questão do Enem lá da pavimentação. Então lá vou eu, pego o tempo e multiplico pelo número de contratos, fazendo isso em todos. 12 vezes 4, mais 24 vezes 5, mais 36 vezes 8, mais 48 vezes 3, dividido pela soma dos pesos, o número de contratos, que é 20. Aqui vai dar 600, aqui em cima, confere. 30 meses é o tempo médio de contrato. Portanto, letra C de casa. Carlos, estou gostando. Carlos, questão do Enem, questão de número 8. Vamos a ela. A avaliação de rendimento de alunos de um curso universitário baseia-se na média ponderada das notas obtidas nas disciplinas pelos respectivos números de crédito, como mostra o quadro. A avaliação excelente ocorre se a média ficar entre 9 e 10, bom entre 7 e 9, regular entre 5 e 7, ruim entre 3 e 5 e péssimo se tiver uma média menor que 3. Quanto melhor a avaliação de um aluno em determinado período, maior sua prioridade na escolha de disciplinas para o período seguinte. Determinado aluno sabe que se obtiver a avaliação bom ou excelente, conseguirá matrícula nas disciplinas que deseja. Ele já realizou as provas de 4 das 5 disciplinas em que está matriculado, mas ainda não realizou a prova da disciplina 1, conforme o quadro. Então vamos olhar as disciplinas com os seus respectivos números de créditos. Então você nota, gente, que a disciplina 1, que você não sabe a nota, tem 12 créditos. A disciplina 2, que a nota foi 8, 4 créditos. A disciplina 3, que a nota foi 6, tem 8 créditos. A disciplina 4, que a nota foi 5, tem 8 créditos. E a disciplina 5, que a nota foi 7,5, tem 10 créditos. Você percebeu que os créditos funcionam como os pesos, né? Que é as quantidades. Perfeito. Para que atinja seu objetivo, a nota mínima que ele deve conseguir na disciplina 1. Por que que os créditos funcionam como peso? Porque quem tem mais crédito influencia mais. É um peso, uma influência maior. Assim como era a quantidade de álcool e de gasolina lá nos preços. Então, galera, a nota média do aluno, que eu vou chamar de X, será a média ponderada das notas da disciplina usando os créditos como peso. E você está vendo que, pelo enunciado, ele deve ser maior que ou igual a 7, porque tem que ser bom ou excelente. Bom, a primeira nota que você quer achar é a nota na disciplina 1, vai ser multiplicada pelo seu peso, que é o crédito 12. A outra vai ser multiplicada pelo peso dela, que é 4. A outra, que é 6 por 8. A outra que é 5 por 8 e a outra que é 7,5 por 10. Dividido pela soma dos créditos, que é os pesos, que daria 12 mais 4 mais 8 mais 8 mais 10. Tudo isso tem que ser maior ou igual a 7. Vamos resolver, né, gente? 12x mais 195, a soma dos créditos, se você olhar aqui, vai dar 42. Passa 42 para o outro lado. 12x mais 195 tem que ser maior ou igual a 294. Passa o 195 subtraindo, dá 99. Passo 12 dividindo agora, x tem que ser maior ou igual a 8,25. Então, se no mínimo ele tirar 8,25, ele tira bom ou excelente. E aí, letra D de dado. Percebeu, gente? Questão do Enem, os créditos funcionam como uma quantidade, funciona como peso. Belíssima questão. Questão número 9 da INSPER. O que é que ela diz? O gráfico abaixo mostra o nível de água no reservatório de uma cidade em centímetros. Vamos observar com muita atenção essa questão aí, gente, o que é que está acontecendo nela. Então você observa que de 0 até 10, ou seja, nos primeiros 10 dias do mês, o nível aumentou de 300 para 500. Entre o décimo e o 15º dia, o nível caiu de 500 para 200. Entre o 15º e o 20º dia, o nível ficou em 200 centímetros. Entre o 20º e o 25º dia, aumentou de 200 para 300. E entre o 25º e o 30º dia, diminuiu de 300 para 100. Considerando o mês inteiro, o nível médio de água no reservatório é. Galera, para a gente fazer essa questão, vamos pegar o nível médio em cada intervalo de tempo, né? No trecho 1, ó, eu vou ter, nos 10 primeiros dias, o nível médio de 400, que é aquilo que foi de 300 para 500. Vamos voltar para mostrar? Ó. De 300 para 500, eu tiro a média ao longo de 10 dias. Depois de 10 para 15, eu vou tirar a média ao longo de 5 dias.
E aí eu vou repetir isso ao longo de toda a tabela. No trecho 2, de 500 para 200, ao longo de 5 dias. No trecho 3, permaneceu 200 em 5 dias. No trecho 4, vamos mostrar o trecho 4. Trecho 4 foi de 200 para 300 em 5 dias. Eu faço a média de 200 para 300. Fiz isso em 5 dias. E depois o trecho 5, 200 em 5 dias. Agora preste atenção. O nível médio da água é a média ponderada dos níveis médios, tendo o tempo como peso. Por quê, gente? Porque um nível médio de 400 centímetros ao longo de 10 dias é diferente do nível de 350 centímetros em 5 dias. Ou seja, esses 10 dias funcionam como uma influência maior em cima do nível médio do que 5 dias. Quando eu falo influência, eu falo em peso. Então, fazendo a média ponderada, ó, 400 vezes 10, depois 350 vezes 5. Depois 200 vezes 5, depois 250 vezes 5 e depois 200 vezes 5. Tudo isso dividido pela soma dos pesos, que é os dias. Você pode me perguntar por que é que nessa questão o tempo é peso? Porque ele quer em centímetro. Se ele quer o centímetro, o dia funciona como peso. Ah, Carlos, na questão da gasolina, ele queria o preço médio, né, da gasolina e o álcool, por isso que você usou a quantidade como peso. Entendi, cara, legal. Então, a média é 300 centímetros, portanto, letra D de dado. Gostei, viu, cara? Questão número 10 da FUVEST, eu peço um pouco de atenção a essa belíssima questão da FUVEST. Uma prova continha 5 questões, cada uma valendo 2 pontos. Em sua correção, foram atribuídas a cada questão apenas as notas de 0 ou 2, caso a resposta estivesse respectivamente errada ou certa. Se estiver certa, eu boto 2. Se estiver errada, eu boto 0. A soma dos pontos obtidos em cada questão forneceu a nota da prova de cada um. Ao final da correção, produziu-se a seguinte tabela, contendo a porcentagem de acertos em cada questão. Então, a questão 1, gente, teve uma porcentagem de acertos de 30%. Evidentemente, de erro, 70%. A questão 2 teve 10% de acerto. De erro, 90%. A questão 3, 60%, de erro 40%. A questão 4, 80% de acerto, de erro 20%. E a questão 5, 40% de acerto, 60% de erro. Ele quer saber qual foi a média das notas da prova. Galera, preste atenção como é que a gente vai resolver essa questão. Devemos notar que a nota de cada questão é a média ponderada entre acertar, que tem valor 2, e errar, que tem valor 0. Ou seja, quando eu acerto, eu tenho uma influência maior, um valor maior, um peso maior. E quando eu erro, eu tenho um peso menor, sendo a porcentagem que vai funcionar como peso. Então vamos lá. Na questão 1, eu tenho 30% de acerto e 70% de erro. E assim vai. Então olha o que é que eu vou fazer. Primeiramente, eu vou analisar a questão 1. A questão 1, gente, eu tenho 30% para o peso de acertar e 70% para o peso de errar. O valor da nota acertando, 2 vezes 30%. E o valor da nota quando erra, 0 vezes 70%. E embaixo é a soma dos pesos, que são as porcentagens. 30% mais 70%. 2 vezes 30% mais 0 vezes 70% dividido por 100%. Isso aqui vai dar zero, gente. E 100% é 1. Então eu chego a uma conclusão muito interessante. Para calcular a nota de cada questão, basta pegar a porcentagem de acerto e multiplicar pela nota correspondente ao acerto, que é 2. Eu concluí isso a partir da observação das porcentagens, tá, gente? Veja que basta multiplicar por 2 pela porcentagem de acerto de cada questão. Gente, isso não é tão óbvio assim. Você teria que concluir através da média ponderada, mas eu já lhe digo. Quando você pegar uma questão desse tipo, a porcentagem de acerto é só incidir sobre o valor máximo da nota que ele obtém se acertar. Então, a nota da questão 1 vai ser 2 vezes 30%, e a nota final vai ser, então, 2 vezes 30% da primeira, a segunda teve 10% de acerto, 2 vezes 10%. A terceira, 60% de acerto, sempre a nota 2 vezes 60%, porque 2 é a nota quando se acerta. A quarta, 2 vezes 80%, e a última, 2 vezes 40%. Se eu fizer isso, eu já tenho a nota. 2 vezes 0,3, 30% é 0,3, 10% é 0,1, 60% é 0,6, 80% é 0,8, 40% é 0,4. Somando tudo, gente,
Essa é a nota que você quer, 4,4. Muito interessante essa maneira de pensar sobre resolver questões sobre porcentagem. Então vamos à nossa questão 11. Na nossa questão 11, gente, diz o seguinte: embarques em postos da região norte proporcionam economia no tempo de transporte. Sabe-se que a viagem do Porto de Santos para o Porto de Roterdã, na Holanda, leva 2,3 dias a mais do que a que parte de Santarém, com o mesmo destino lá em Roterdã. Em 10 embarques de grãos para Roterdã, sendo 4 deles saídos de Santos e 6 saindo de Santarém, o tempo médio da viagem foi de 3,84 dias. Deste modo, é correto afirmar que o tempo gasto na viagem Santos-Roterdã supera o da viagem Santarém-Roterdã em aproximadamente. Galera, como o número de viagens foi diferente, é média ponderada. Então, vamos analisar o de posse do enunciado. Ele diz que Santarém-Roterdã são 6 viagens em um tempo que você não conhece. Mas ele diz que de Santos para Roterdã leva 2,3 dias a mais. Então veja o que eu escrevi. O tempo médio de viagem é a média ponderada dos tempos de viagem, sendo o peso correspondente à quantidade de viagens. Sim, porque quanto mais viagens, mais influência. Se o tempo de viagem Santarém-Roterdã for X, a gente chegou a essa conclusão. E o enunciado me diz, gente, que o tempo médio da viagem até Roterdã, que é a média ponderada, foi de 3,84 dias. Ou seja, quando ele analisa a saída de Santos ou de Santarém até Roterdã, ele fez a média com as quantidades de viagem e encontrou 13,84. Então agora dá para a gente fazer, ó. 13,84 é a média, o tempo de viagem eu multiplico pelo peso, que é a quantidade de viagens, que é 4. E o tempo de viagem lá de Santarém a Roterdã eu multiplico por 6, que é a quantidade de viagens, que é o tempo, a quantidade de viagens, que é o peso. Embaixo, a soma dos pesos, 4 mais 6. 4 mais 6 é 10, desenvolvendo aqui, né, gente? X vezes 4 é 4x, 2,3 vezes 4 é 9,2 mais 6x. Passo 10 multiplicando o carro, 138,4. Aqui ficou 10x mais 9,2. Passa 9,2 por outro lado, 10x é 129,2. Achei x. Quem é x? É o tempo de viagem Santarém-Roterdã. Mas qual seria o de Santos-Roterdã, Carlo? 15,22, que é a soma de 12,92 com 12,3. Galera, o enunciado quer saber quanto o tempo Santo-Roterdã. Santos-Roterdã supera em Santarém-Roterdã. Então, Santarém-Roterdã é 100%, porque como ele quer o que o tempo Santos-Roterdã supera a mais, então o meu ponto de referência é o 100%, que é o tempo de viagem entre Santarém e Roterdã. Então, 12,92 é 100%, 15,22, que é o tempo Santos-Roterdã, é X. Cruza, 12,92x é 1.522, passa dividindo, X é 117,8%. Como sabemos, se o meu referencial é 100% e agora está dando 117,80%, então o tempo é aproximadamente 18% maior, letra E. Gostei, viu, Carlos? Vamos a 12. Belíssima questão de São Carlos. Galera, anote aí. Top! Questão maravilhosa. Em uma pesquisa, foram consultados 600 consumidores sobre sua satisfação em relação a certa marca de sabão em pó. Cada consumidor deu uma nota de 0 a 10 para o produto, e a média final das notas foi 8,5. O número mínimo de consumidores que devem ser consultados, além dos que já foram, para que essa média passe para 9 é igual a... Gente, vamos ler comigo o que eu coloquei na solução. A nota média é a média ponderada das notas na primeira etapa e na segunda etapa com a quantidade de pessoas em cada etapa correspondendo ao peso. Sim, quanto mais consumidores, mais influencia a média, portanto é o peso. Só que tem um detalhe. É dito claramente que na primeira etapa, com 600 consumidores, a minha média é 8,5. E aí ele faz uma pergunta muito curiosa. Ele fala em nota mínima, a quantidade mínima de consumidores para que a média passe a ser 9. Então, olha para mim. Para que na segunda etapa eu eleve a média o mais próximo possível de 9, eu tenho que considerar que todo mundo deu 10. Então, preste atenção. Quando ele pergunta assim: qual a quantidade mínima de consumidores
Para que a média aumente, você imagina que aquela quantidade mínima é quando todo mundo der 10. Porque quando todo mundo dá 10, a média sobe muito rápido. Então, toda vida que você pegar uma questão de média que pedir quantidade mínima para aumentar a média, diga que a média que esse povo vai dar é o máximo. Porque aí eu consigo chegar mais rápido na média que ele deseja. Carlos, que massa, né? Olha o que eu escrevi. A média final das notas média ponderada será 9, para o mínimo de consumidores, quando todos derem a nota 10. Como eu falei, com isso a média final vai aumentar de forma mais rápida. Percebeu esse macetezinho? Pediu quantidade mínima para aumentar a média. Diga que esse povo que vai dar a nota agora deu tudo 10. Como eu estou dando a vocês 10 para todo mundo. Vocês são show, né? Então, simplificando agora, lá vou eu. A média tem que dar 9. Aqui em cima, 8,5 vezes 600, que é o peso. 10 vezes x. X é o peso. E embaixo, 600 mais x. Quantidade é o peso, gente. Como eu não sei a quantidade da segunda etapa, eu vou chamar de x. Bom, passando 600 mais x para o outro lado, 600 multiplico 9, 5, 400, x multiplico 9. E aqui em cima vai ficar 8,5 vezes 600, 5,100 mais 10x. Se a mula é igual ao jumento, jumento é igual à mula. 10x, 9x passa para o primeiro membro negativo e 5,100 passa para o segundo membro negativo. Então, gente, 10x menos 9x é x. 300 consumidores. Então, quando 300 consumidores der todo mundo 10, eu tenho a garantia que eu cheguei a 9. Essa é a quantidade mínima. Portanto, belíssima questão, letra B. Anote aí, talvez a melhor questão de todas, tá bom? Questão número 13 vem lá da FUVEST, uma questão adaptada da FUVEST. Então, vamos comigo. Exercício 13. Numa classe de um colégio, existem estudantes de ambos os sexos. Numa prova, as médias aritméticas das notas dos meninos e das meninas foram, respectivamente, 6,2 e 7. A média aritmética das notas de toda a classe foi igual a 6,5. A porcentagem do total de alunos da classe do sexo masculino é. Primeira pergunta que eu faço para você: tem mais menino ou menina? Já dá para dizer? Parabéns, tem mais meninos. Por quê, professor? Porque como a média dos meninos foi 6,2 e das meninas 7, e a média final foi 6,5, a nota dos meninos puxou mais a média para perto deles. Ah, aquela observação da gasolina e álcool, né? Isso mesmo. Então, para fazer a questão, gente, vamos lá. A nota média, a média ponderada das notas dos meninos e das meninas, e a porcentagem, que é a quantidade, vai ser o peso. A média dos meninos é 6,2, a das meninas é 7. O peso dos meninos é a porcentagem deles, que eu vou chamar de H, e das meninas eu vou chamar de M. A média final tem que ser 6,5. Como na questão anterior, ele está dando a média 6,5. E o que é que eu vou fazer, gente? 6,2 vezes o peso, que é a porcentagem dos meninos, mais 7, que é a nota das meninas, que é a porcentagem delas, é o peso M, dividido por H mais M. 6,5H mais 6,5M, ó, H mais M passa multiplicando aqui, 6,5H mais 6,5M é igual a 6,2H mais 7M. Passa o 6,2H para lá e o 6,5M para cá. 6,5H menos 6,2H dá 0,3H. 7M menos 6,5M dá 0,5M. Isolando as mulheres, poderia ter isolado os homens, eu vou ter 0,3H sobre 0,5. Atenção, vou multiplicar por 10 em cima e embaixo para tirar a vírgula. O número de mulheres é 3H, a porcentagem das mulheres é 3H sobre 5. Evidentemente, você está vendo uma observação, né? A porcentagem dos homens mais a porcentagem das mulheres é 100%. Vamos usar isso agora. Ora, eu achei que a porcentagem das mulheres é 3H sobre 5. Tirando o mínimo geral, 5 dividido por 1 dá 5 vezes H, 5H. 5 dividido por 5 é 1 vezes 3H, 3H. 5 dividido por 5 é 5 vezes 100, 500%. Corto 5, que eu tirei o mínimo do Oiapoque ao Chuí. 8H igual a 500. Então, a porcentagem dos homens, 62,5%. Como eu já sabia, porque 6,5 está mais perto de 6,2, teria realmente uma maior porcentagem de homens. Portanto,
Letra D de dado. Belíssima questão, né? Essa. Vamos à questão 14. Questão lá do Pará. Questãozinha complicadinha, mas eu vou fazer bem devagarinho, tá certo? Leia o texto para responder à questão. Vamos lá. O período do dia em que o tráfego das grandes cidades se congestiona devido ao grande número de veículos que se deslocam na mesma direção é considerado como um período de pique ou hora do rush. O Departamento de Trânsito de Belém descreve a velocidade média do tráfego no entorno do entroncamento no período de rush, que é das 16 às 20 horas, em um dia útil da semana por meio de uma função. Que coisa louca, Carlão. Alfa vezes t ao cubo, mais beta vezes t ao quadrado, menos 10t mais 15. Sendo que v é a velocidade em quilômetros por hora, t é o número de horas transcorridos após o início do período do rush, sendo alfa e beta constantes reais adequadas. Estou fazendo a questão porque é uma questão que veio, questão real, né? Que mostra a modelagem de funções. Então, muito interessante. Considerando que alfa é menos 1, o valor da constante beta para que a velocidade do tráfego exatamente na metade do período do rush seja a média aritmética entre os valores da velocidade no início e do fim nesse período é. Preciso que você se concentre nisso aqui, tá bom? Vamos começar primeiro considerando que alfa é menos 1, que ele já disse. Então eu vou pegar a função que ele deu e já substituir alfa por menos 1. Então, a velocidade em função desse tempo vai ser menos t ao cubo, porque alfa é menos 1, né? Mais beta t ao quadrado, menos 10t mais 15. Então, vamos começar lá no início, no tempo zero. Fazendo t igual a zero, a velocidade vai ser quanto? Menos zero ao cubo, mais beta vezes zero ao quadrado, menos 10 vezes zero, vai sobrar só 15. Então, a velocidade no início do período de rush, que é às 16 horas, que eu vou considerar o tempo zero, porque ele mede o tempo a partir do início do rush. Então, o início é zero, é 15 km por hora. Para o tempo 4 horas, o fim do período do rush, eu teria 20 horas, t é 4, se passaram 4 horas. Eu vou substituir t por 4 na função. 4 ao cubo, menos 4 ao cubo, mais beta vezes 4 ao quadrado, menos 10 vezes 4 mais 15. Isso aqui dá 64. 4 ao quadrado é 16, mais 16 beta, menos 40 mais 15. Só ajeitando aqui, né, gente? Menos 64, menos 40, menos 104 mais 15, menos 89. Então, a velocidade às 16 horas no início é 15 e no final é 16 beta menos 89. Na metade do período do rush, que seria t igual a 2, eu teria o quê? Substituindo na função. 2 menos 2 ao cubo, mais beta vezes 2 ao quadrado, menos 10 vezes 2 mais 15. 2 ao cubo é 8, mais 4 vezes beta, né? 2 ao quadrado, menos 20 mais 15. Ajeitou aqui direitinho, né, gente? Quando você ajeita, dá 4 beta menos 13. Agora preste atenção ao que o enunciado quer. O valor da constante beta para que a velocidade do tráfego exatamente na metade do período do rush, V3, que está aqui, ó, seja a média aritmética entre os valores da velocidade no início e no fim desse período, que eu vou chamar de V5. Galera, eu chamei de V0 porque é 16 horas. 17 horas é 1, 18 horas é. 16 horas seria o tempo inicial, 18 horas seria já a terceira hora, né? Então, vamos fazer a média aí. V2 é igual a V0 mais V4 sobre 2. Deixa eu só voltar aqui, né, gente, para a gente fazer essa correçãozinha aqui. Pronto, gente, eu já fiz a correção aí para a gente entender direitinho, que estava um pouco confuso, né? O V2 é exatamente no tempo relativo às 18 horas, V0 é no tempo inicial e V4 é no tempo final. Agora está tudo ok. Então é por isso que agora eu vou fazer a média de acordo com o que o enunciado falou. O enunciado quer que V2 seja igual à velocidade no tempo inicial mais a velocidade no tempo final dividido por 2. Esse V2 eu já calculei, né? Às 18 horas é 4 beta menos 3. O inicial é 15 e no tempo final é 16 beta menos 89. Então, tirando a média entre eles, eu vou ter agora que 4 beta menos 13 é 15 mais 16 beta menos 89 dividido por 2. Vou passar esse 2 multiplicando todo mundo. 8 beta menos 26. E aqui em cima, 16 beta menos 74, porque 15 menos 89 conserva o sinal do maior e subtrai.
Passa o 70, menos 74 para lá e o 8 beta para cá. Isso dá 48 igual a 8 beta. Então, 8 beta igual a 48. Beta igual a 48 por 8, que dá 6. Está aí uma questão difícil, porém, achei necessário fazer para que a gente interprete. Tá bom? Vamos então agora à questão número 15, uma questão que vai tratar da média geométrica. O que é que diz na questão 15? Considere que o banco aplicou duas taxas sucessivas de 20% ao ano durante o primeiro ano e 60% ao ano durante o segundo ano. João argumentou que a informação veiculada na mídia pelo banco de que o rendimento médio nesses dois últimos anos foi de 40%. Sabemos que não é. Não posso fazer a média aritmética, pois o rendimento médio correto ao longo desses dois anos fora na realidade. Vamos fazer a média aritmética, a média geométrica, aritmética. Eu não posso fazer questões de taxa, veja o início da aula. Então vamos fazer a média geométrica, ele deu algumas informações que a gente vai voltar para ela. Galera, como se deseja a taxa anual constante, que gera a mesma taxa que as taxas de 20% e 60%, sabemos que é a média geométrica. Como só são duas medidas, eu faço a raiz quadrada de 20% ao ano, gente, o ponto de partida é 100%, fica 120%. E 60% ao ano, o ponto de partida é 100, fica 160%. 120% é 1,2. 160% é 1,6. Multiplicou, deu 1,92. Tirou a raiz quadrada, faltou a raiz aqui, né, gente? Raiz quadrada de 1,92, vamos ver se tem aqui. Quanto é a raiz quadrada de 1,92? Raiz de 1,92, 1,3856. 1,3856, se eu multiplicar por 100%, aquele macetezinho que a gente deu, multiplicando por 100% direto, eu chego em 138,56%. Se o referencial é 100%, aumentou 38,56%. Portanto, utilizando a média geométrica, porque é porcentagem da porcentagem, letra D. Questão 16, trabalhando agora com a nossa querida média harmônica. Carlos, vamos lá. Questão muito boa lá de Pernambuco. Embora pouco conhecida, a média harmônica é utilizada em várias situações do dia a dia. Por exemplo, para calcular a velocidade média em um percurso, que é feito metade na distância com velocidade V1 e a outra metade com velocidade V2. Podemos definir a média harmônica entre dois valores não nulos, x e y, como sendo o número H tal que. A gente viu que o inverso da harmônica mais o inverso da outra é o inverso da primeira mais o inverso da segunda. É verdade, cara. Usando a definição acima, encontre uma fórmula de H em função de x e y. Então é só a gente desenvolver isso aqui, gente. Ó, como o denominador é o mesmo, 1 mais 1 dá 2. Aqui eu vou tirar o mínimo múltiplo comum de x e y é x vezes y. X vezes y por x dá y vezes 1 dá y. X vezes y por y dá x vezes 1 dá x. Invertendo os dois lados, h sobre 2 é igual x vezes y por x mais y. Passo 2 multiplicando. Então a média harmônica é 2 vezes x vezes y por x mais y. Dando um exemplo, para x igual a 20 e x igual a 30, quanto daria a média harmônica? Substituindo os valores, 24. Ok? Então, questão muito interessante sobre a nossa querida média harmônica, letra C. Vamos à nossa questão 17, mais uma de média harmônica. Carlos, como é que a gente vai fazer agora a questão 17? Uma pessoa, numa prova de ciclismo, percorreu a prova dividida em três trechos de mesmo comprimento, com velocidade de escala média de 2 metros por segundo, 3 metros por segundo e 6 metros por segundo. A velocidade média em todo o trecho. Galera, é só somar e dividir por 3. Não, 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 não. As velocidades trabalham com a razão inversa dos tempos. Questão típica de média harmônica. Então, para fazer a questão, vamos lá. Trata-se de média harmônica. A velocidade em média em todo o trecho é esta média, pois o tempo que cada trecho tem relação inversamente proporcional com a velocidade. Nós já vimos isso na teoria. Eu uso média harmônica quando eu tenho grandezas que se comportam com um comportamento inverso com o tempo. X é 2, x é 3 e z é 6. Então, lá vou eu usando a fórmula da média harmônica. 1 sobre h mais 1 sobre h mais 1 sobre h tem que ser igual ao inverso do primeiro mais o inverso do segundo mais o inverso do terceiro. Então, bora. H é o mesmo, 3 sobre h é igual 1 sobre a primeira, que é 2, mais a outra, que é 3, mais a outra, que é 6.
Tira o mínimo entre 2, 3 e 6. 6 por 2 é 3 vezes 1 dá 3. 6 por 3 é 2 vezes 1 dá 2. 6 dividido por 6 é 1 vezes 1 dá 1. Então, 3 sobre H é igual a 6 sobre 6. Então, 3H é igual a 1. Passo o H para lá. 3 metros por segundo. Está aí, letra C. Nunca deixe de utilizar a ideia da média harmônica para situações desse tipo aí. Tá bom? E a nossa questão final, uma questão que eu achei muito interessante e eu trago para a gente analisar essa questão, tá? Os pneus dianteiros e traseiros dos veículos trabalham com cargas, movimentos e frenagens diferentes, ocasionando desgastes desiguais. Por essa razão, o rodízio dos pneus é essencial para aumentar a vida útil e o desempenho. Uma loja anunciou a venda dos pneus novos, que duram, em média, 40 mil quilômetros quando usados nas rodas dianteiras e 60 mil quilômetros nas rodas traseiras. Nessas condições, a loja pode garantir que um carro com 4 desses pneus novos e fazendo o rodízio adequado entre eles pode rodar no máximo. A pergunta que eu faço para você é: rodar com o pneu dianteiro é a mesma coisa de rodar com o pneu traseiro? Não, porque eles têm desgastes diferentes. Então, chamando de X a taxa de desgaste do pneu dianteiro e Y a taxa de desgaste do pneu traseiro, você concorda comigo que essa taxa é inversamente proporcional à vida útil do pneu, que é a quantidade de quilômetros percorridos? Sim. Ou seja, eu terei mais desgaste no pneu que consegue rodar menos. Então, eu vou dizer que o meu desgaste é maior onde eu só rodar 40 mil quilômetros. X vezes 40 mil, relação inversa, o produto deles é igual. É igual a Y vezes 60 mil. Ou seja, a taxa de desgaste do pneu dianteiro, quando 40 mil passa dividindo, é 1,5 vezes maior que do pneu traseiro. Agora veja o raciocínio. Você concorda que essa taxa de desgaste funcionaria como peso? Sim, porque ela influencia mais. Eita caramba, gostei. Essas taxas de desgaste funcionam como peso. Então, se eu considerar que o Y é 1, X é 1,5. Eu estou colocando 1 e 1,5 porque como X é 1,5Y, se eu disser que Y é 1, X é 1,5. Poderia dizer que Y é 2, aí X seria 3. Então, isso aqui funciona como peso, gente. Portanto, o pneu dianteiro que tem vida útil de 40 mil tem um desgaste de 1,5. O pneu traseiro que tem vida útil de 60 mil tem um desgaste de 1. Observe que, como o pneu dianteiro tem uma vida útil menor, o desgaste dele é maior, funciona como peso. Então, 40 mil vezes 1,5 mais 60 mil vezes 1 dividido pela soma dos desgastes, que é o peso, que é 2,5. 120 mil dividido por 2,5 me dá 48 mil quilômetros. Agora, olha o detalhe. Como o rodízio deve ser feito na metade dessa distância, ou seja, após 24 mil quilômetros percorridos, que garantirá, assim, os 48 mil quilômetros percorridos. Portanto, letra B de bola. Faz o rodízio na metade da distância e aí você encontra 48 mil quilômetros. Trago para você uma solução alternativa para você pensar. E aí fica. Eu poderia ter feito essa questão com média harmônica? Sim, porque é grandeza inversamente proporcional. Fica como exercício para você tentar ver a solução através da média harmônica e dar uma olhada na solução alternativa aí também, tá bom? E com isso, encerramos nossa aula e deixa eu ir para perto de você, viu, meu amigo? E aí, meu amigo, você gostou da aula? Show demais, né, não? Até breve, viu, gente?